Olá, vamos falar aqui de um instrumento novo aqui ó, como se você tem problemas aí de renite, alergia, é, bronquite, esses problemas alérgicos e respiratórios aí né, tem um produto legal aqui ó, é o Ricari aqui ó, é um termômetro e grômetro digital, tá ali com relógio, tudo mede a temperatura interna e externa tá gente, aquele mede aqui a temperatura... Interna, que mede temperatura externa e tem uma carinha feliz aqui. Ele usa um algoritmo aqui que quando está a umidade boa e as temperaturas boas, né? Aí ele usa um algoritmo que faz uma carinha feliz ou uma carinha triste, tá bom? Aí aqui é o um manualzinho dele, aqui, ó. Que vem, né? É um produto importado, mas nós distribuímos a marca aqui, tá? Aí vem os dados aqui, como você tá o relógio, tudo, né? Os daqui ele fisicamente, ó. A carinha feliz aqui, né? Ó. Os botões de ajustes, né? Tá? O produto de alta qualidade, né? Ó. E acabamento. Vai com nota fiscal e garantia, tá? Aqui é segue um outro também, ó. Que a carinha tá feliz aqui. E eu liguei um aqui na prática pra gente ver como é que é, ó. Então, ligado aqui, ó. Aí ele tá com a temperatura diferenciada. Né? Ele vai com cabo externo aqui, ó, de 3 metros, né? Eu liguei aqui na saída do cooler do laptop, aqui, ó. Pra gerar um desequilíbrio na temperatura, aqui, né? Aí é um cabo de 3 metros, né? Ele é ligado aqui, ó. Tem uma relação aqui. Ó. A temperatura, né? Tá boa. Tá muito frio, nem muito quente, né? A umidade, ó. 64%. Fez uma carinha feliz. O relógio aqui, eu liguei aqui agora. Dá... Ele fica alternando, né? Dia e hora. Aliás, mês e ano, né? Aliás, dia, mês e a hora. É isso aí, ó. Produto de alta qualidade, espero que tenha ajudado aí, tá? Sua decisão aí, ó. Muito bacana. Prático, né? Vendemos muito para hospitais, clínicas, né? Onde o pessoal, onde é crítico, né? O ajuste de temperatura. Ah, é incrível que pareça também. Quem gosta de vinhos também compra bastante, né? Para manter a, ideia, a galera no equilíbrio perfeito de umidade e temperatura, né? É isso aí, ó. Produto bacana, ideal, compacto, né? Deixa eu apertar do smartphone aqui pra você ver. Não é muito grande. É isso aí. Espero que tenha ajudado aí, tá? com uma carinha feliz aqui. É isso aí. Um abraço a todos aí. Até a próxima aí. Valeu aí. Curta o nosso canal aí se gostou aí, tá bom? Sempre tem novidades aí para poder ajudar.